Ô, dona Francisca, essa reza aqui é do seu marido ou é sua? Não. É nossa. É nossa, porque ele quis fazer na história, né, quando ele... Então... Mas é promessa? O que, que é? Ai, promessa? Só Deus que sabe, eu não sei, ele faz. Eu vou perguntar pra ele. É, então. Depois ele chega, ele não tá aqui. E o que, que vai ter de comida hoje aí? Vai ter arroz, feijão, macarrão, carne com batata, salada. Feijão gordo ou feijão magro? Feijão gordo. Ah, bom. Feijão magro não. Feijão magro não, né? A turma aqui precisa do gordo. Precisa de engordar. Tá. Legal. Tem que dar risada, né? Tem que engordar. Com certeza. Eita, daqui a pouco o padre chega. Legal. Ô, dona Fátima. Oi. Nós estamos aqui na casa do seu Dito, da dona Francisca. Hoje vai ter uma reza para Santo Expedito, né? Sim. E eu queria saber por que, que a senhora vem aqui. Primeiro que é da família, né? Uhum. E segundo que eu gosto de vir aqui todo ano, só o ano atrasado que eu não vim. Né? Todo mundo vem, né, dona Hilda? Dona Hilda vem. Ela achou o primeiro ano, não é? Primeiro ano. A Expedito, você também, né? Então todo mundo vem aqui por um acaso para ver todo mundo reunido. Porque os amigos reúnem aqui, final de reza, né? Uhum. A reza é para qual santo? Santo Expedito. Santo Expedito. Santo Expedito. Mas a senhora é devota de Santo Expedito? Não. Não. Especialmente não? Não. E quando a senhora vem, a senhora pede alguma coisa? Peço. Peço pela saúde da minha família. Uhum. Né? Por mim também, né? Então, é isso aí. Nós gostamos de vir aqui. Mas a senhora vem mais por causa da devoção ou por causa do encontro com as pessoas? Nós vem por causa da comida, reza, missa, tudo, né? Encontrar com os amigos, todo mundo. Assim, tem uma que vem. Já tá fugindo ali, ó. Não quer falar, não. Então, nós vem por causa disso, porque tudo é gostoso aqui. Tudo é bom, né? Tudo é bom. Então, tá nós certo. Vem aqui. E a minha sobrinha mora ali em cima também, né? Uh-huh. Então, tudo é gostoso. Legal. Né? E a senhora, pode falar uma palavrinha? Dona Hilda, mesma coisa que ela falou, eu também falo. Não, mas como que é o nome seu? Isso. Meu é Hilda. Dona Hilda mora onde, dona Hilda? Mora no Remédio. Mora no Remédio, aqui em São Francisco. Moro, aqui na igreja ali do Remédio. E a senhora vem todo ano? Não, eu faz 2 anos que eu já vim, hoje tem 3 anos que eu venho. 3 anos. E agora, por que, que a senhora vem, a pergunta? Ah, eu vim porque eu gosto, né, de vir. E eu já nunca vou numa reza de Santo Expedito, então eu venho aqui, porque aqui eu já acostumei. Uhum. E a senhora trabalha ou é aposentada já? Não, eu sou aposentada. Aposentada, né? Trabalho em casa. Mas a senhora nasceu na roça? Eu nasci na roça. Nasceu na roça. Morou sempre na roça ou não? Morei sempre na roça. E hoje mora ainda? Hoje eu moro aqui no Remédio. Ah, mas o Remédio é roça, né? A bem dizer roça. Tá bom, obrigado, viu? E a senhora, quer falar um pouquinho? Oi, bom dia. Bom dia, como que é o seu nome? Minha Expedita. Dona Expedita? Nossa, mas... Sou Charado Expedita. Charado Santo. É, Charado Santo. Eu posso perguntar por que, que a senhora vem aqui na reza? Eu venho sempre, acho, primeiro, duas vezes que eu vim. Uhum. Meu primeiro outro ano, é desde agora. Sim. Eu não venho sempre porque eu não tenho companheiro. Ah. Sempre eu convido companheiro, a madrinha ali. Quando arruma companhia, vem. Vem.
E a senhora pede alguma coisa? Faz promessa? Eu peço, faço oração, só promessa não, né? Promessa não. Promessa é dívida, né? Promessa é dívida. É. E o que, que a senhora pede? Eu pede para mãe, os seus pedidos da saúde, para familiar, para inimigo, para todos os parentes. A senhora trabalha ou é aposentada? Não, não trabalho. Não trabalha? Não trabalho, sou aposentada também. Tá. E a senhora nasceu onde, dona Espírita? Eu nasci em São Francisco, mas eu contei, né? É. Fui criada na roça. Criada na roça. Por que os seus pais deram o nome de Expedita para a senhora? Você sabe? A mãe escolheu vários nomes. Colocava Maria da Penha, agora a mãe escolheu Leção Expedita, colocou Expedita. Ficou Expedita? É. E a senhora gosta do nome? Gosto. Tá bom, obrigado, dona Expedita. Nada, obrigado a você. Tá bom. Então vamos entrevistar por que que o senhor está aqui. Fala o seu nome, senhor. Ah, por que que eu estou aqui, seu Francisco? Isso, estou aqui porque aqui é a casa do meu cunhado, hoje vai ter uma celebração aí, né? Então a gente participa dessa celebração. Mas o senhor é a primeira vez que está vindo, não? Não, não. Eu sou nascido e criado no pedaço aqui e além disso aí, eu já vim vários anos já. Né? E a gente gosta de todo ano, a gente podendo, a gente está aí. Na realidade eu ajudo ele um pouco, né? Ajuda? Ajuda. Com a comida, essas coisas, né? Ajuda a fazer compra aí, né? É, que não sai barato, né? Não, não, fica caro. Uhum. Sempre a gente dá um trocado aí pra ajudar, né? Então, quando o senhor vem, seu Benedito, o senhor pede alguma coisa, faz promessa, como que é? Na realidade eu já fiz uma promessa e Santo Expedito me acolheu na hora que eu pedi. Uhum. Né? Graças a Deus eu fui bem recebido, né? Então, todo ano eu venho por causa disso, né? Vem agradecer. É, vem agradecer. Nessas alturas eu ajudo para, né, acolher mais o pessoal, né? E o senhor tem alguma imagem de Santo Expedito na sua casa ou não? Não, não tenho. Não? Não. Eu tenho várias imagens, mas menos a dele. Santo Expedito não, né? Não tem, é. Então tá bom. Obrigado, senhor Benedito. As ordens, tranquilo. A família da minha, ó, do meu pai, ela mora. Meu nome é Vânia. Vânia, você mora onde? Moro lá no Bosque. O Bosque de São José dos Campos, São né? São José dos Campos. Ô, Vânia, por que que você tá aqui nessa reza hoje? Ah, eu vim aqui porque é minha tia, meu tio. Uh-huh. E a gente quer bem eles. Uh-huh. E é uma reza que todo ano eles fazem aqui, né? Santo Expedito. Uh-huh. E vem com meu pai, com meus filhos, vem participar. E você pede alguma coisa pro Santo Expedito ou não? Já pedi. Já pediu? E já alcancei. Já alcançou? Já ajudei aqui na festa também, cumpri com a minha obrigação. E a gente vem aqui pra gente rezar e agradecer. Tá bom, obrigado. Nada. Puder viver e nunca esteve.
cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que todos tenham uma boa festa. Vamos em paz. Que Deus, Nossa Senhora, Santo Expedito, São Francisco e São Sebastião nos acompanhem. Graças a Deus. E esse prato de comida que eu vou dar para aquele senhor lá. Está lá em